Desde que eu sou criança, eu lembro da história da bomba atômica, vai ou não estourar lá nos anos 80. Eu lembro de acordar no meio da noite tendo pesadelo com isso, porque eu achava que o mundo ia acabar. Eu lembro disso muito nitidamente, que de alguma forma, ali em algum momento, eu pensei em construir um supercorpo. No meu trabalho sempre foi um elemento que eu encontrei para conseguir discutir coisas visualmente e conceitualmente que são fundamentais, que são as questões das forças. Forças visíveis, invisíveis, forças políticas, sociais, sistemas de controle. Era como se ele revelasse o poder. Esses sistemas, eles moldam as coisas. Então, de fato, no meu trabalho, então, seria o quê? É moldar esse corpo coberto de detrito, de lixo, mas que também é um corpo que carrega o inesperado. E o inesperado é alguma coisa nova. O som no meu trabalho, eu acho que ele é um elemento super forte. Eu me lembro em 2010, quando eu fiz a performance na Luciana Brito Galeria, e que no final da performance as pessoas vinham falar comigo e elas diziam que aquele som dos ferros que batiam no meu corpo, ou então que se desprendiam do meu corpo e batiam na lataria do carro, atingiam elas com uma violência assim, brutal. E eu vi aquilo, foi super importante porque abriu muito a minha cabeça para como que eu poderia pensar o som nas minhas próximas experiências de performance.
coisa visual desde que eu comecei a fazer essas pesquisas com ímãs. Não é que eu pensava, eu fazia uma forma e aí eu falava, bom, então eu vou atrás dessa forma. A coisa sempre foi muito instintiva. Por exemplo, quando eu fazia os trabalhos onde eu cobria meu corpo com ímãs e que aí no final da performance vinham falar comigo, falava assim, você era um totem, você era uma escultura. Eu lembro de uma pessoa virar para mim e falar assim, nossa, Paula, parecia que você estava pintando na ação. E eu comecei a prestar mais atenção nisso. Então eu acho que se eu fosse pensar em escultura, se eu fosse fazer alguma relação, eu falaria que é uma escultura que está dentro de mim. Mas nunca foi a coisa mais importante. Na verdade, a coisa primordial do trabalho é a ação. E é o que está intrínseco nessa ação. Se a gente parar e pensar no mundo que a gente vive e nas experiências brutais de trabalho que a gente tem, e você vê que ainda existem pessoas que trabalham dessa forma, 8 horas por dia, às vezes mais, pega uma pessoa que corta cana 10 horas por dia e tenta fazer isso 2 horas. Você não consegue.
Não, e hoje em dia nosso grande problema é essa ideia, ah, eu vou trabalhar e aí quando eu tiver 45 anos eu vou ser um artista famoso ou eu vou ser um advogado. A coisa está sempre no futuro, a coisa nunca está aqui agora. E isso é o que interessa. Se você realmente consegue viver dessa forma, muda muito o sentido das coisas, muda muito a relação de amor com as pessoas. Eu sempre penso que a gente vai conseguir quebrar esse sistema quando a gente conseguir sutilmente viver a vida. Onde você não projeta as coisas, onde você vive o presente de uma maneira mais plena e verdadeira. Não existe passado, não existe futuro. A vida é agora. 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 Agora.